Estamos de volta. E agora, o momento mais esperado. O primeiro lugar das mais pedidas da semana. Vem aí esse cara que é pequenininho, mas tem uma grande voz. Com vocês, Menor do Chapa, com a música Guerreiro de Fé. E aí, como é que é? É o Guerreiro de Fé. E aí? Tá bom.